Oi, meus amores! Pra quem não me conhece, eu sou a Juliana Ribeiro. E quem é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo! Se não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. E hoje vamos bater um papo sobre quem descobre a gravidez de uma maneira diferente e sofre preconceito. E pra gravar o vídeo de hoje, eu estou aqui no quarto das crianças com a Isa. Falou, meu amor! Alô! E com o Miguel! Falei, oi, gente! Já quer pegar a câmera, vai ver. Então a gente vai bater um papo sobre o preconceito que a gente acaba sofrendo quando descobre a gravidez de uma maneira não tão convencional pra maioria, né? Como vocês sabem, as minhas duas gestações foram surpresas, né? Quem não acompanhou os vídeos, só clicar aqui em cima que tem o relato da minha primeira gestação, que eu descobri com 6 meses. Então o que aconteceu, né? Emendando o barco nessa primeira gestação. A gravidez da Isa, eu só descobri por conta de que eu desconfiei de estar com gastrite, como eu já mencionei várias vezes pra vocês. Senta aqui no colo da mamãe. Senta aqui. Por conta disso, né? Então eu marquei o gastro e no dia do exame do gastro, o que aconteceu? Eu fiz o ultrassom que descobri que estava grávida, que foi um choque, e o médico falou que eu estava de 24 semanas, ou seja, 6 meses. Quando eu contei para as pessoas que eu estava grávida de 6 meses, teve muito preconceito, não vou citar nomes, que não vem ao caso, mas teve preconceito no sentido de que as pessoas achavam que eu sabia que estava grávida, mas a gente estava escondendo essa gravidez por conta de não sermos casados ainda. Teve gente que achou assim, que absurdo uma mulher estar grávida e não sentir um bebê mexendo. Porém, como eu já mencionei, o bebê no começo mexe muito leve. Quem não tá grávida, não tá tentando uma gravidez, ou nem desconfia que está grávida, vai associar os movimentos do bebê a gases. Que foi o que aconteceu comigo, né, filha? Vai vendo essa menininha. Então, assim, teve muito preconceito, inclusive, no dia que eu descobri a gravidez, eu fiquei desesperada, porque eu sabia que quando entrei em contato com a minha amiga, ela falou que 24 semanas é o prazo máximo, assim, pra você fazer o morfológico do segundo trimestre, que é um ultrassom muito importante pra ver se tá tudo ok com o bebezinho, né? Pra ver se tá tudo bem com o bebezinho. Conta os dedos, vê a coluna, vê tudo, né? Então, era importante, eu tinha que fazer esse exame. Saí de onde eu fiz o exame, fui correndo procurar um médico que eu conseguisse um racha pra ele me atender, me dar as guias. Só que até eu achar esse médico, a primeira coisa que passou na minha cabeça foi no pronto-socorro, né? Todo pronto-socorro tem uma área exclusiva pra gestante, então eu falei, vou lá que eles vão me socorrer, né? Gente, acredite se quiserem, eu cheguei lá, fiz minha ficha, entrei lá no, na sala pra gestante, se eu não me engano é pré-parto o nome que nesse hospital eles usam também. Vai ver essa menininha. Cheguei lá e as médicas tinham duas médicas na sala de plantão. E elas me perguntaram o que estava acontecendo. E eu contei que eu tinha acabado de descobrir uma gravidez, que eu estava de 6 meses, que eu estava super assustada, eu queria saber se estava tudo bem com o bebê, porque eu havia feito várias coisas que uma gestante não pode fazer. Sem brincadeira, elas olharam pra minha cara, deram risada e falaram: "Ah, tá, até parece que uma mulher fica grávida e não sabe que tá grávida." Gente, médica, eram médicas que tiveram preconceito com isso. E por que que eu resolvi gravar esse vídeo? Porque esse preconceito não aconteceu só comigo. Esse preconceito, ele acontece com todo mundo que descobre uma gravidez de uma maneira diferente, né? A primeira coisa que passa na cabeça das pessoas é: ah, ela tá escondendo. Mas, gente, não dá pra esconder. Até dá, mas por que que eu ia esconder uma gravidez sendo que tem um bebê ali, tem uma outra vida? Que tem que ter cuidados, tem que fazer um pré-natal legal, certinho, né? Então, assim, jamais esconderia uma coisa dessa. Então foi isso, foram médicas que deram risada, isso na primeira gestação. Médicas que deram risadas e falaram que era impossível eu estar grávida e não saber. Pessoas que acharam que eu estava escondendo a gravidez por medo de alguma coisa. Falarem também, né, que era impossível sentir mexendo. Acho que na gravidez foram esses os preconceitos que eu tive. Até porque, assim, minha roupa não mudou. Se eu tivesse engordado, eu ia perceber, né, gente? Vai vendo o estado, gente. Enquanto eu gravo o vídeo, ó. Miguelzinho aqui e a Isa lá, bagunça. Quem tem filho sabe, a casa não fica arrumadinha depois das crianças, porque sempre tem brinquedo. Eu, inclusive, sempre tropeço no brinquedo ou outro. E agora eu vou falar do preconceito que eu sofri na segunda gestação. Sim, também sofri preconceito. Quem não conhece o relato da minha segunda gestação, é só clicar nessezinho aqui, que vai direcionar vocês pro vídeo. E eu vou fazer um resumo da segunda gestação, como foi. A bolsa.
Mostra lá pro Guel a bolsa. A segunda gestação, eu engravidei estando usando o DIU. É, ou seja, né, eu tava com dinheiro porque eu não queria engravidar, mas engravidei com o DIU. E quais foram, né, os preconceitos que eu sofri nessa segunda gestação? Papai, começando com essa... A bolsa. Ai, gente, só aguenta as crianças. Fala, filho, você quer falar no vídeo também? Quer? Gente, Miguel agora tá se achando o adulto e quer ficar em pé. Aprendeu a engatinhar semana passada. Mas enfim, voltando ao foco do vídeo. Eu engravidei, né, usando o DIU. E quando eu contei que eu tava grávida... Então, como eu estava dizendo, né, eu engravidei utilizando o DIU. Eu usava o DIU Mirena, que é um DIU de hormônio. Ou seja, você não menstrua com esse DIU. E... quando eu descobri a gravidez e contei pras pessoas, eu descobri com 5 semanas, fui contá-la pela 7ª semana. Porque até porque todo mundo fala que o comecinho é de risco, por estar com o DIU, corria muito o risco de ter um aborto espontâneo por conta do DIU, né? Então eu esperei 2 semaninhas ali pra ver se tava tudo ok pra eu poder contar. Aí começaram os preconceitos, né? Primeiro que teve desconfiança de que assim, ah, será realmente que ela tava com o DIU? Imagine que vai engravidar com o DIU, mas sim, eu engravidei com o DIU, inclusive tiveram várias ultrassons que eu fiz que tava ali o saco gestacional e o DIU do lado. Motivo pelo qual o médico falou que não poderia retirar o DIU, porque se retirasse o DIU, poderia retirar o saco gestacional junto. Então eu tive que seguir adiante com a gestação e com o DIU. Às vezes, depende do local onde tá, é possível fazer a extração do DIU, mas no meu caso não foi. Então, houve muita desconfiança de que, tipo, ah, será realmente que ela tava com o DIU? Imagina engravidar com o DIU, que mais? Quando nasceu, não acharam o DIU. Pedi pras médicas que fizeram o parto, me ajudaram com o parto, né? Procurar o DIU na placenta não foi encontrado. Conversei com o médico sobre isso e ele disse que é normal, o corpo da mulher às vezes acaba expelindo o DIU sem que ela perceba. Então foi isso que aconteceu comigo, porque não tem como, né, gente? Milagre não foi, o DIU não se desfez no meu corpo. Mas então sim, nas minhas 2 gestações eu tive preconceito. Eu sei que isso acontece muito por aí, porque as pessoas estão acostumadas com a gravidez padrão, né? Descobre, conta pra todo mundo. Então quando é alguma coisa anormal, se bem que caso de descobrir gravidez avançada ou engravidar com método anticoncepcional, não é uma coisa tão fora da realidade. Tanto que se vocês derem uma roladinha lá nos comentários do meu vídeo, vocês vão ver que tem muitas mamães que me acompanham que aconteceu isso com elas, com conhecidas, ou elas já ouviram casos próximos também. Então assim, é mais normal do que a gente imagina. Entendo que às vezes para algumas pessoas é difícil de acreditar em uma gravidez desse jeito, mas sim, é possível. Eu até brinco com algumas seguidoras que comentam, eu falo, só passando por isso pra entender e acreditar. Porque eu vejo que mesmo eu contando, mesmo outras mamães contando que aconteceram com elas ou com amigas, as pessoas duvidam. Então, assim, mamães que descobriram gravidez avançada ou de uma maneira diferente, relaxa, respira, não dá bola pra esses comentários, curta sua gravidez. Sei que no começo é um susto, mas passado o susto, curte a gravidez, aproveita. Que passa tão rápido, depois os bebezinhos crescem, gente, vale muito a pena. Eu queria ter filhos, sim, sempre quis um casal. Porém, eu e o mozão, a gente queria planejar, né, casar, viajar, pra depois ter os filhos. A ordem das coisas se inverteu, porém a gente é muito feliz com esses 2 pitiquinhos, é a alegria da casa, a bagunça da casa. E a gente é muito feliz com eles, então até vou mostrar o Miguelzinho aqui pra vocês, que a Isa já saiu. Mas assim, eu não me imagino sem esse pitiquico. E esse daqui foi o que chegou ao mundo, mesmo com o DIU. Né, filho? Fala, eu tinha companheiro no útero da mamãe. E assim, não me imagino sem ele, sou super feliz. Então se você tá grávida, descobriu de alguma maneira diferente, tá tendo preconceito, ignora. Segue sua vida, curte a sua gestação e depois curte seu bebezinho, porque passa muito rápido, gente. Eu brinco que as pessoas falam que curte, aproveita, passa rápido. Mas enquanto não acontece com a gente, a gente acha que é papo furado, mas a gente passa rápido mesmo. Olha isso daqui, ó. Já vai estar com 8 meses. Já tem dente, tá engatinhando, quer ficar em pé, então a gente tem que curtir cada momento mesmo. E o que importa é a gente, não a opinião dos outros, né, gente? Então é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar seu comentário aqui caso você tenha passado ou saiba de alguém que passou por um preconceito também. E é isso, meus amores. Até o próximo vídeo. Um beijo.